Tudo bem com você? Espero que esteja tudo bem aí. E hoje eu trouxe um modelo de bolsa que eu queria muito fazer e trazer aqui e ensinar vocês. E já vou te mostrar o quanto ela ficou linda. Olha só como ela ficou. Olha os detalhes dela bem de pertinho, né, para você ver. Ficou bem legal. E essa aqui com certeza eu irei usar muito. Mas se você está chegando hoje por aqui e ainda não me conhece, o meu nome é Adriana Nogueira e tenho esse canal onde eu ensino o crochê passo a passo. Então, para não perder nada que eu vier a postar aqui, é só curtir esse vídeo e se inscrever no canal. Eu trago um vídeo novo toda semana. Estou também lá nas redes sociais, como o Instagram e um grupo do Facebook. Os links eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo para você me seguir por lá também. Aliás, se você fizer essa bolsa aqui ou qualquer outra bolsa aqui do meu canal, é só postar lá no grupo do Facebook ou você posta também no seu Instagram e me marca que eu vou amar ver o seu trabalho. Agora vamos aos detalhes dessa bolsa aqui: as medidas dela ficam 27 cm aqui de comprimento. Por 20 centímetros aqui de altura, a alça eu fiz na medida de 72 centímetros. Mas você vê aí o tamanho certinho para você, tá bom? Essa alça aqui eu já ensinei em outras aulas, tá? Por isso eu não vou ensinar nesse vídeo aqui. Mas não se preocupe, eu vou deixar o link da aula da bolsa onde eu ensinei a fazer essa alça. Aí você adianta um pouco o vídeo aí da bolsa, né? Até chegar no ponto onde eu ensino a alça aí é só fazer e colocar também nessa bolsa aqui. Utilizei argolas, né, para colocar a alça, mas você também pode costurar diretamente na própria bolsa, que vai ficar legal também. E também como opção, você pode colocar outros tipos de alça, que vai valorizar ainda mais o seu trabalho. Mas eu sempre ressalto aqui nos vídeos que se você for utilizar materiais aí para a sua bolsa, você tem que somar tudo certinho, tá? Para que você é, tenha lucro aí nas suas vendas e não fique no prejuízo, tá bom? Não é só multiplicar por três aí e, e achar o valor da sua bolsa que não dá certo não, tá? As meninas que já fizeram um curso que eu tenho sobre precificação aprenderam muito a precificar aí os seus trabalhos, a vender e a lucrar ainda mais. Se você quiser saber mais, né, sobre esse curso, eu vou deixar aqui um link abaixo aqui também na descrição todos os cursos que eu tenho. Aí você pode verificar direitinho lá. E se você quiser fazer algum de, dos meus cursos, você será muito bem-vinda como minha aluna. E voltando para a bolsa, né? Também coloquei aqui a etiquetinha e pro fechamento um botão. É bem legal o botão, né? Porque é bem fácil de costurar, é rápido, né? E fica bem legal também. A bolsa toda aqui, o corpo da bolsa é feito em pontos baixos, tá? Ela tem esse efeito aqui, olha só. É um efeito bem legal, tem um efeito relevo, né? E então fica bem legal, a estrutura de, dela também fica bem legal, ela fica mais firme que as outras bolsas no ponto baixo normal. Essa aqui é um ponto baixo com uma técnica diferente. Então você acompanhando a aula aí, você vai aprender a fazer e fazer uma bolsa linda aí também igual a essa aqui. Agora é só escolher as cores que vai fazer essa bolsa, pegar o material e vem comigo. Para esta aula, eu vou utilizar o barbante no fio 8, tá? Mas você pode fazer sim no fio 6, tá? É que eu tinha aqui uma um novelo, né, do fio 8, então eu vou utilizar ele. E agulha para crochê de 4 milímetros. tanto o fio 6 quanto o fio 8, eu uso a mesma agulha. E a cor que eu escolhi foi esse azul escuro. Como a cor azul é, é uma cor muito escura, eu vou utilizar essa cor mais clara para gravar. É o início né, do trabalho tá vou fazer aqui a laçadinha inicial e prender aqui a linha na agulha vou fazer aqui 30 correntinhas três quatro cinco procure fazer as correntinhas assim todas assim do mesmo tamanho só com o espaço para passar a agulha mesmo tá para que fique bem direitinho aí o seu trabalho Fiz aqui as correntinhas. Agora nós vamos trabalhar pontos baixos em cada correntinha. Então eu vou pular a primeira correntinha aqui e vir na segunda e fazer aqui o primeiro ponto baixo. Então entro na correntinha, laço o fio, saio, laço e tiro essas duas laçadinhas. Esse é o ponto baixo. Eu vou totalizar aqui vinte e nove pontos baixos. Então vou trabalhar aqui até o finalzinho e já volto com você. Fiz aqui os meus pontos baixos, tá? Agora nós vamos fazer uma correntinha no finalzinho. Aí, aí antes de continuar você confere para ver se tem mesmo vinte e nove pontos baixos, tá? Para dar certinho aí o nosso trabalho. Fiz aqui a correntinha, viro o trabalho. E agora, nós vamos trabalhar aqui. A primeira correntinha já equivale ao primeiro ponto baixo, nessa direçãozinha aqui, de, dessa laçadinha. Então, eu venho para a segunda laçadinha aqui para fazer o segundo ponto. Só que, em vez de pegar as duas laçadas, eu vou pegar a laçadinha aqui de trás, olha, essa laçadinha aqui, que é a laçadinha de trás, e fazer aqui o ponto baixo. Então, esse ponto já é o segundo ponto. Nós vamos fazer aqui 14 pontos, tá? Esse aqui é o segundo, vou fazer aqui o terceiro, e vou fazendo um ponto para cada ponto até dar 14 pontos. Fiz aqui os 14 pontos contados a partir daquela correntinha que a gente iniciou, tá? A primeira correntinha ela não aparece direitinho, olha, e esse, esse, essas duas laçadinhas aqui, olha. Já é do segundo ponto. Então, a correntinha eu conto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. 14 pontos eu fiz aqui. Agora, no décimo quinto, eu venho na laçadinha de trás e vou fazer aqui três pontos baixos no mesmo ponto. Então, eu fiz o primeiro, venho, faço o segundo. Tudo no mesmo lugar. E o terceiro, olha só, ficamos aqui, olha, com um, dois e três pontos no mesmo ponto. E agora, eu vou completar com 14 pontos. Então, é só pegar aqui a laçadinha de trás e completar aqui com 14. Então, vou seguindo até o finalzinho até completar aqui no finalzinho 14 pontos baixos fiz aqui a carreira toda fiz 13 pontos aqui ainda falta mais um ponto então a gente parece né que a gente finalizou aqui a carreira e faltou um ponto mas na verdade olha se a gente virar a gente vai conseguir enxergar aqui a laçadinha do último ponto ela fica um pouco escondidinha então a gente tem que virar o trabalho para a gente dar uma olhadinha ali no último ponto e fazer o décimo quarto ponto. Agora eu vou fazer uma correntinha novamente, virar o trabalho e essa carreira nós vamos trabalhar ponto sobre ponto por toda a carreira. Não vamos fazer aumento nenhum. Então é só seguindo. Ó. Fiz a primeira corrente que equivale ao primeiro ponto dessa laçadinha aqui. Então eu venho na segunda laçadinha de trás e faço aqui o segundo ponto e vou um ponto para cada ponto da carreira. Então é só seguir aqui continuando até o finalzinho aqui. Olha só, fiz aqui a carreira toda. Aqui, olha, no último pontinho, olha, você percebe que ainda não tá bem retinho aqui ainda, ainda falta um pontinho. Aí eu viro aqui, olha, a laçadinha tá muito apertadinha aqui atrás. Olha, não sei se dá para vocês enxergarem, ó. Essa laçadinha aqui de trás. Então, eu venho e pego nessa laçada aqui, ó. Essa aqui. Venho, pego essa laçadinha. E faço o último ponto baixo aqui. Aqui, olha, ficamos com 31 pontos baixos, tá? Então, tem que estar tá certinho aí para que a próxima carreira dê certo. Senão, é, vai dar errado a contagem dos pontos. Então, temos 31. Eu vou virar o trabalho, ó. Faço uma correntinha. Todo final eu sempre faz uma correntinha e vira, e já começo aqui no segundo ponto. Aqui eu vou contar a partir da correntinha, né? Eu conto. Se na carreira anterior foram, na carreira que a gente fez aumento, foram 14 pontos e depois o aumento, nessa vai ser 15 pontos e depois o aumento. Então é sempre assim: 14. Pontos e um aumento, uma carreira sem aumento, depois 15 pontos e um aumento, e uma carreira sem aumento. A gente vai intercalando as carreiras assim, uma com aumento e uma sem aumento. Então, aqui vai ser 15 pontos. Então, temos um, dois, três, quatro, e eu vou até completar os 15, tá? Fiz aqui os 15 pontos, tá? Chegamos aqui, olha, no décimo sexto, eu vou fazer três pontos juntos: um, dois e três, e vou continuar aqui completando com 15. Um, dois, três, até completar 15 pontos aqui no final fiz aqui 15 pontos, uma correntinha, viro o trabalho e a partir do segundo ponto eu vou trabalhando um ponto para cada ponto. Essa carreira aqui é sem aumento, então eu vou continuar um ponto para cada ponto até chegar aqui no finalzinho. Finalizei aqui ponto sobre ponto por toda a carreira e fiquei com 33 pontos, tá? Agora, a próxima carreira, nós vamos fazer a carreira de aumentos. Então, se a, a última carreira que nós fizemos com aumento foi de 15 pontos, essa carreira aqui vai ser de 16 pontos. Sempre aumenta um ponto a mais aí, tá? Então, aqui, olha, contei um, dois, três, quatro. Eu vou fazer dezesseis, cinco, seis, sete, até completar dezesseis. Feito aqui o décimo sexto ponto, eu venho aqui na próxima laçadinha que é o 17, sétimo e faço um ponto no mesmo, mais um ponto e no mesmo mais um ponto. Fiz três pontos no mesmo ponto. E agora eu vou completar aqui a carreira com 16 pontos baixos. Então eu vou finalizar aqui e já volto com você. Fiz a carreira toda com aumento aqui. A próxima carreira vai ser sem aumento. Então é só seguir ponto sobre ponto até eu chegar no final da carreira, tá? Então, venho aqui já no segundo, faço o segundo, terceiro. Então, vou fazer ponto sobre ponto até o final. Então, se aqui antes tivemos 16 pontos baixos, antes do aumento, e depois também tivemos 16, a próxima carreira vai ter a quantidade de pontos certinho, tá? Então, sempre intercalando: carreira com aumento e carreira sem aumento. Então se essa carreira tem 16, na próxima carreira vai ser sem aumento, na outra vai ser com 17 pontos antes do aumento. Eu vou colocar aqui no vídeo a, a sequência de pontos para você continuar aí até atingir a carreira desejada, tá? Olha só, voltando aqui, agora, né, com a cor que eu vou fazer a minha bolsa, que é a cor azul. Eu fiz aqui, olha só, essa aqui é a primeira carreira, essa aqui no relevo é a segunda carreira. Então, cada relevo a gente conta duas carreiras. Então, é 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. A vigésima primeira carreira aqui, olha, já é a carreira sem aumento um ponto sobre cada ponto sem aumento nenhum aqui tá e aqui eu já marquei essa carreira porque as próximas carreiras serão sem aumento então nós vamos trabalhar algumas carreiras aí sem aumento para depois continuar aí a nossa bolsa então os aumentos param aqui tá na vigésima carreira aqui vigésima primeira já é a sem aumento então vou trabalhar aqui algumas carreiras sem aumento né até atingir aqui a quantidade necessária atingindo a quantidade necessária, eu volto com você né para mostrar quantas carreiras eu fiz aqui na minha olha só voltando aqui então aqui é o comecinho então daqui até aqui eu fiz 20 carreiras tá naquele esquema de é, uma carreira com aumento e uma carreira sem aumento aqui é onde nós marcamos a vigésima primeira carreira sem aumento então da, da vigésima 21 para frente não temos aumento nenhum. Então ficou carreira ponto sobre ponto, né? 49 pontos baixos em cada carreira. Então daqui até o final eu fiz 25 carreiras. Então eu contei aqui, olha, dois, ó aqui o marcador tá aqui embaixo. Então eu contei 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 e 25 e e e porque temos uma carreira temos uma carreira aqui, então 25 pontos. Cheguei aqui no finalzinho. Agora nós vamos fazer as diminuições, para que o nosso trabalho feche e fique esse outro lado dessa forma aqui, tá? Então agora é só seguir os pontos. Vou fazer uma correntinha, virar o trabalho e aqui eu vou contar 23 pontos. Então vou fazer aqui 23 pontos para depois fazer a diminuição. Então vou fazendo aqui, quando chegar ali no total de 23, eu volto com você. Feito aqui os 23 pontos, agora nós vamos fazer as diminuições. Então, nós aumentamos em um ponto ali anteriormente, com três pontos no mesmo. Agora nós vamos pegar aqueles três pontos e fechar em um só. Então eu venho, entro a agulha aqui, Dou uma laçadinha e saio. Vou no próximo, entro com a agulha, dou uma laçadinha e saio. E no próximo, entro com a agulha e dou uma laçadinha e saio. Fiquei aqui com quatro linhas na agulha. Agora é só laçar e tirar tudo de uma vez. E vamos continuar aqui, ponto sobre ponto, completando aqui os 23 pontos. Eu vou começar hoje, daí amanhã eu pego mais uma, tá bom? Tá bom. Fiz aqui os vinte e três pontos e completei a carreira. Agora nós vamos fazer da mesma forma: uma correntinha, virar o trabalho e aqui nós vamos fazer ponto sobre ponto sem diminuição. Então é só seguir aqui a carreira toda, ponto sobre ponto até chegar aqui no final. Voltando aqui, né? A carreira anterior aqui, nós fizemos uma diminuição, né? Fizemos 23 pontos, uma diminuição e 23 pontos aqui. Essa carreira aqui, eu fiz ponto baixo sobre ponto baixo, tá? Sem, sem diminuição nenhuma, é só ponto sobre ponto. Agora, nós vamos fazer a carreira de diminuições de, novamente. Então eu vou fazer uma correntinha, virar o trabalho e daqui até o meio eu vou trabalhar 22 22 pontos baixos, tá? E depois fazer a diminuição dos três pontos. Então eu vou seguir aqui a sequência. Fiz aqui 22 pontos baixos, vamos trabalhar novamente uma diminuição. Laçar o primeiro ponto e sair. Entro, laço o segundo, saio. E entro, laço o terceiro e saio. Fiquei com quatro linhas na agulha. Agora é só laçar e tirar tudo de uma vez só. E aqui vou continuar fazendo 22 pontos baixos até o final. Fiz os 22 pontos baixos aqui no final, até o finalzinho. Vou fazer a laçadinha virar o trabalho e essa carreira será ponto sobre ponto a carreira toda. Fiz aqui a carreira toda, cheguei no finalzinho, vou fazer a correntinha, virar novamente e aqui nós vamos trabalhar 21 pontos baixos. Então as nossas carreiras vai ser assim, da mesma forma que fizemos desse lado aqui, nós vamos trabalhar aqui só aqui é só que diminuindo aí, né? Então, se a carreira anterior das diminuições tivemos 22 pontos baixos, a próxima terá 21, a, a próxima 20 e assim por diante, até ficar do mesmo tamanho que está aqui, tá? Então, ela vai se fechar aqui até ficar igual essa quantidade de pontos aqui. Tá? eu vou seguir aqui a minha, né? Sempre voltando aí os, os pontos, né? Cada carreira de diminuição você diminui os pontos, né? Uma carreira com 22, a próxima completa, uma carreira com 21 diminuição, a próxima completa, a outra carreira com 20 e uma diminuição, a, pró, a próxima completa e assim por diante. Tá bom, vou fazer aqui a minha e já volto com você. Olha só, voltando aqui, a última carreira que eu fiz aqui foi 14 pontos, uma diminuição e 14 pontos aqui. Então nós ficamos com a mesma quantidade aqui do início. Lembra que quando a gente iniciou, a gente fez a primeira carreira inteira em pontos baixos e a segunda carreira nós fizemos 14, um aumento e 14 Aqui é 14, uma diminuição e 14. Então, deu certinho o tamanho. Então, se eu juntar aqui as duas partes, olha só, vai dar certinho aqui o tamanho. Então, fiz 14, diminuição e 14. Agora só está faltando a carreira em pontos baixos, é, sem, sem aumento e sem diminuição, tá? Então, agora nós vamos fazer a última carreira, que é a carreira ponto sobre ponto.

Chegamos aqui no final. O que, que eu vou fazer? Agora eu vou costurar essa lateral e vou costurar essa lateral. Então, eu não vou cortar toda a linha aqui, vou deixar um pedaço para costura desse lado. Deixa aí um pedaço bom, né? Não precisa ser tão grande também. E aqui, olha, você pode puxar essa linha. Puxei. Agora eu vou costurar com agulha de tapeceiro, tá? Aí para facilitar para gente. Vou emendar esses dois lados. Então essa peça ela vai ser costurada e depois virada. Então você escolhe qual que é o lado que você vai querer deixar para fora. Eu sempre deixo para fora o lado que eu fiz aqui os pontos baixos aqui, né? Então aqui nós começamos aqui, né? E finalizamos aqui. Então, esse lado é o lado certinho para a gente fazer a costura. A costura não tem segredo, é só juntar aqui as partes e descer costurando, tá? Olha só. Para costurar, eu faço o seguinte: tô nesse pontinho aqui, eu vou para o ponto de cá. Então, vem aqui nessa pontinha. Aí depois esse fio que você arremata, tá? Então venho pra cá, ó, venho pra cá. Aí eu tô todo lado de lá eu venho no próximo espacinho aqui, olha, nessa alcinha aqui, embaixo aqui desse dessa desses pontos aqui e venho pra cá. Tô aqui, venho aqui nessa divisa aqui, ó, nesse espacinho aqui na beiradinha e saio do lado de lá. Passo para lá. Ó, passei para lá, venho novamente nesse nesses pontinhos aqui, ó. A costura é aqui, ó, nesses pontos do relevo, nesses pontos aqui do relevo e no meio da divisa aqui. Ponto do relevo, meio da divisa, ponto relevo, meio da divisa. Assim que você vai seguir aí a costura, tá? Aí, vem aqui, vai pro lado de lá. E vai descendo, costurando, tá? Então, não vou é, gravar aqui tudo, né? Porque eu não acho necessário, pois é só uma costura mesmo. Então, vou seguir aqui costurando até chegar aqui embaixo. Finalizando aqui a costura, cheguei aqui na parte de baixo, né? Aí você pode é, arrematar esse fio. Passa aqui algumas vezes, né? E vai arrematar esse fio desse lado mesmo, né? Porque a gente vai é, virar a bolsa depois, tá? Agora eu venho e vou costurar esse lado aqui. Deixa eu tirar aqui esse marcador. Olha. Agora nós vamos costurar esse lado aqui. Sempre começo aqui desse lado, que é para dar certinho aqui depois, tá? Deixa eu ver, acho que essa linha aqui pode ser que dê tudo para costurar tudo aqui. Então é só começar aqui na lateralzinha. Deixo um pedaço pra fazer aqui o arremate depois e vamos continuando aqui a costura, tá? Do mesmo jeito que foi Costurado aqui nesse lado, você vai costurar desse outro lado também. Aqui, essa linha é só fazer o arremate, tá? Eu sempre, quando para fazer aqui o arremate, eu divido sempre a linha em duas partes, né? E separo aqui as partes. Pego aqui uma laçadinha que seja próxima aqui a, a essa linha, puxo uma das partes por dentro dessa linha. E agora vou fazer um nozinho aqui, tá? Você pode fazer de dois a três vezes aí o um nozinho, né, para não correr o risco de soltar depois. Aí é só cortar aqui o excesso. Esse nozinho vai ficar para dentro da bolsa. Então eu vou costurar aqui essa lateral e já volto com você. Finalizei as costuras laterais. E aqui, olha, eu passei uma costura para que dê um formato legal aí na bolsa, tá? É só passar uma costurinha aqui. Eu marquei dessa forma aqui, olha só. Tem esses relevos, né? Eu contei um, dois, três, quatro, cinco e bem nesse nesse espacinho aqui nessa divisa eu coloquei o um marcador. E aqui eu contei um, dois, três, quatro, cinco e no sexto ponto da mesma forma. Um, dois, três, quatro, cinco, e no sexto ponto aqui. E aqui eu contei um, dois, três, quatro, cinco motivos aqui em relevo. E na próxima divisa, eu marquei com aqui um marcador, tá? Aí, pra costurar, é bem fácil, ó. Você coloca assim os dois na mesma posição, para você ver que a costura vai ligar um ao outro, né? Aí, é só costurar, não tem muito segredo. Você coloca a agulha aqui nesse ponto onde está o marcador nesse pontinho puxa e vai costurando fazendo os pontinhos de costura mesmo né passa vai um pouquinho para frente passa para trás de trás você vem passa aqui olha um pouquinho para frente o alinhamento da costura é só você fazer assim ó você pode costurar dessa forma colocar o dedo aqui olha coloca o dedo aqui, Liga um ao outro, né? Aí fica fácil. Aí você vem com a agulha e vai costurando, ó. Seguindo aqui o dedo que vai dar certinho. Pode fazer ida e volta, né? Depois para costurar bem esse, essa lateral aqui. Faz ida, volta e depois é só cortar o fio e arrematar, tá? Então eu costurei aqui, vou costurar aqui e depois a gente já volta para continuar. Olha só, voltando aqui, né? Fiz aqui as duas costuras. Agora nós vamos virar a bolsa pra poder finalizar aqui. Então eu viro a bolsa, certo aqui, olha, certo aqui as laterais. Ficou bem legal ela, olha. Abre bem, né? Abre bem aqui. Deixa só as costuras assim mesmo. E aqui, olha, nós vamos finalizar com ponto baixo, tá? Então, é, vamos colocar aqui a linha. Pode ser aqui na lateral, aqui, olha, no, no primeiro pontinho, tá? Deixa eu fazer aqui desse lado aqui. Pode ser aqui na lateral, no primeiro ponto, aí você puxa essa linha, só puxa um pouquinho, né? E aqui, nós vamos fazer uma carreira de ponto baixo. Vai escondendo aqui um pouquinho a linha, olha, por cima da agulha, né? Pra dar uma travadinha aqui na linha. Aí, fazendo assim, uns três, quatro pontinhos, já fica, a linha fica travada. Aí, você deixa essa linha aqui para baixo, daí, né, depois faz o arremate direitinho, tá? Para não escapar aí o ponto. Então, eu vou fazendo aqui um ponto para cada ponto baixo até chegar aqui na lateral. Chegando aqui eu volto com você. Olha só, cheguei aqui na lateral, olha. Fiz aqui o último, o penúltimo pontinho. Agora vou fazer o último aqui, lembrando que aqui a gente vai fazer a carreira de pontos baixos pegando nas duas alcinhas, tá? Diferente ali da parte da bolsa. E aqui nessa divisa aqui, olha, eu vou fazer um ponto também. Um ponto na divisa. Aí segue aqui um ponto para cada ponto. Aqui nessa lateral, cada laçadinha dessa é um ponto, tá? Olha. Temos aqui umas laçadinhas, então é um ponto para cada ponto. Então é só seguir a sequência. A gente vai aumentar um pontinho somente aqui na divisa, a gente vai fazer um pontinho. Então eu vou dar a volta inteira até chegar aqui onde começamos, tá? Se você quiser colocar um marcador aqui também, pode colocar, né, pra gente poder marcar, né, onde a gente começou. O marcador aqui no primeiro pontinho que eu fiz, que é esse aqui. Então eu vou dar a volta até chegar o marcador. Finalizei aqui, cheguei no finalzinho. Vou tirar aqui o marcador e aqui onde estava aqui o marcador, eu vou fazer ponto baixíssimo. Então eu vou entrar aqui. Agora sim, vou pegar aqui a alcinha de trás e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou marcar novamente esse ponto, né, para depois a gente arrematar aqui. E vou para o próximo ponto. Então venho na laçadinha de trás, laço a linha e tiro de uma vez. Esse é o ponto baixíssimo. Vou fazer isso por toda a carreira até chegar no marcador. Fiz a carreira toda em ponto baixíssimo, cheguei aqui no finalzinho. Eu vou tirar esse marcador, vou puxar essa linha e vou fazer o arremate. Então, puxei aqui a linha, né? Venho para o próximo ponto, pego as duas laçadinhas, entro aqui, ó, puxo bem, e vou fazer o arremate aqui por trás, tá? Por dentro, né? Da bolsa. Aí, eu vou passar aqui alguns pontinhos, né? Pra gente fazer um nozinho um pouco mais pra baixo passamos aqui, né? Vai passando o pontinho aí. E agora é só fazer o um nozinho, como de costume, tá? Faz, um, divide a linha em duas partes, arremata o fio aqui por dentro. Aí, ficou assim. Olha só, voltando aqui, né, pra mostrar como ficou a minha bolsa. Então, o que eu fiz aqui? Coloquei a alça, né? Assim como eu falei no início do vídeo, eu vou deixar o link aqui na descrição, tá? De uma bolsa onde eu ensinei a fazer essa alça aqui, tá? Coloquei a argolinha aqui nela, mas você pode também costurar aí na bolsa. E aqui coloquei um botão imantado. Bem fácil aqui de costurar para o fechamento aqui da bolsa. Coloquei também uma etiqueta, né, da minha marca, que valoriza ainda mais aí, né? O nosso trabalho. E ela ficou assim. Espero que vocês tenham gostado aí dessa aula. E aí, o que você achou de fazer essa bolsinha? Bem legal, bem fácil de fazer, né? E rápida também. Não esqueça, né, de postar uma foto lá no nosso grupo do Facebook ou também no seu Instagram e me marcar. Eu vou amar ver o seu trabalho. Beijão e fica com Deus.